Nacional da Ilha Grande está queimando há uma semana. Os animais tentam escapar das chamas. E a polícia federal tem recebido denúncias. Pega ela lá! De caçadores que tentam se aproveitar da vulnerabilidade dos animais. Ah, agora tá cansada, espoleteou um monte. O presidente Bolsonaro disse hoje que não abre mão da indicação do ex-ministro da Justiça, André Mendonça, para uma vaga no Supremo Tribunal Federal. Bolsonaro também recebeu o presidente da Guiné-Bissau. Meu Deus! Meu Deus! Tá possuidinha! Ó! Eu vou segurar ela e vai apanhar. Meu Deus! Ó, virada da capoeira! Eu vou pegar ela e vai apanhar. Vai apanhar de novo. Tadinha, amor. Vai apanhar de novo. Meu Deus do céu, olha lá. Olha o vestidinho dela, tá pra cima. A língua tá um palmo de língua pra fora. Tá escamada. Ó, oh, oh, meu Deus. Ah, agora ela dorme, cansa, né? Tem que fazer ela cansar apanhou. Bastante. Apanhou. Deixa ela descansar, amor, tadinha. E quer mais, ó? Olha ali. Olha lá. Ah, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Ai, Jesus. Chega. Alô? Chega. Vai dormir. O senador tem indicação de outro nome para a chega. Pega ela lá, pega. Pega o pai, olha lá. Pega o pai, olha lá. Apresentado por Bolsonaro contra o ministro Alexandre de Moraes do Supremo. É natural as questões, porque os senadores querem indicar voto também. Meu Deus, não para. Laysa. Laysa. Socorro. Ataque de York. Ataque de orc. Esse orc não é bravo aí, ó. Olha aí, ó. Nela lá. Vê se ela lá não é brava, né? Socorro.